virar, amigo. Empina pra frente teu corpo. Leva lá o cantinho, boy, por favor. Mais três aqui, ó. Mais três. Perna pra fora do buraco, por favor. Segura o jogo. Nossa, trabalha muito, triste mesmo. Oi? Só soltar, não. Agora ela estiver parada lá embaixo, ó. Pô, achei que era mó suave.